Cara, o pessoal acha que moldura de cimento, de concreto, com ferro, tudo, elas são milagrosas. Vai trincar, fica perfeito e dura pro resto da vida. Vou mostrar pra vocês uma moldura aqui que o cliente mandou a gente retirar tudo, né? Cobrir, na verdade, porque romper dá um trabalhão, e refazer tudo em EPS. Olha só a situação da moldura. Olha só como é que tá essa moldura aí. Olha a situação dela, ó. Tudo trincando, ó. Tudo trincada, tudo, ó. Ela é toda trincada. Pode olhar, ó. Toda. Toda trincada, tem ferro, tudo nessa estrutura. Ela é toda trincada, parei. Ó, o canto ali, ó. Ó. O canto ali também, tudo trincado. E olha a situação que tá essa moldura, olha só. Isso aqui é moldura de concreto, tá vendo? E eu tô fazendo, ó, volumetria GPS, vou cobrir toda ela com isopor e vou colar uma outra de isopor. Porque o cliente não aguenta mais ver esse serviço de moldura de cimento. E agora vai fazer tudo de GPS. Aí o que acontece? O pessoal vê um vídeo de um chinês fazendo essas molduras e acha que aqui no Brasil os caras vão fazer igual. Tá vendo? Às vezes você pega um cara aí que não sabe fazer, ele faz esse tipo de serviço. Você deixa de colocar o EPS, que é muito melhor, fica um acabamento muito mais top. E se acontecer de aparecer uma trinquinha ou outra, olha isso aqui, ó. Isso aqui é moldura de concreto, tem ferro e tudo, ó. Eu lasquei lá pra ver se tinha ferro. Tem até ferro. Então é isso aí, ó. Já fica a dica aí. Quando for fazer, já faz de EPS isopor. É muito mais prático, fácil até de você remover no futuro se você quiser mudar. Entendeu? E fica muito mais alinhado e muito mais bonito também, reforçado. E dura pra vida toda, não descola. Fica filé. Comenta aí o que achou da dica aí. Se gostou, já segue nós aí pros próximos. Valeu, tamo junto.